Estamos aqui com a Kátia, jogadora ex-profissional de tênis, agora jogando beach tênis. E aí, Kátia, como que é o beach tênis aqui no hotel? Eu fui convidada pelo Cláudio, né, aqui do Hotel Capitania, para estar divulgando aqui o beach tênis para o estado aqui da Bahia e para a cidade de Porto Seguro. O torneio foi assim, um sucesso, jogaram pessoas de todas as idades, categorias, e todos fizeram bastante, é bom para exercícios, para a saúde, e foi muito bem realizado. E está de parabéns o Cláudio do Hotel Capitania. Muito bem, parabéns também pela iniciativa e acompanhem as imagens que vocês verão das quadras. Vários tenistas que vêm jogar porque eu convido para mim. E tem um amigo meu, que há muitos anos joga comigo em São Paulo, jogava comigo em São Paulo, e que entrou no circuito e está abafando. Ele é alegre, ele canta, ele é o mais simpático de todos. Então nós queremos, através de Eurico, prestar uma homenagem para o Aldo Silva. É o melhor presente do mundo, mas o número um é a presença de vocês, o incentivo, o prestígio que tem dado a mim, ao mestre Silvestre, e Deus os ilumine, viu? Olha, não tem palavra, viu? Muitíssimo obrigado, senhores. Aqui ó, é o campeão e eu sou o último lugar. Mas no ano que vem eu vou tomar a raquete dele, vou jogar sem raquete. Aí eu vou ter chance. Aqui ó, aí meu troféu aqui ó. Aí meu troféu aqui ó. Valeu! Que eu agradeço muito a toda a equipe, principalmente o Ari, que meio doente, com a pedrinha no rim, veio ajudar, e não deixaram a bola cair. Obrigado, Ari. Obrigado, seu Cláudio. Parabéns, pessoal. Parabéns.